Eu votei em ser o rato hoje muito animado. Eu tô muito afiada. Acho sim. Manu, o que você achou? Fica de um leão? Você achou legal o restaurante? O leão vai. Cadê o leão? Olha, filha. O que é isso aí? Pode? Não deixa o leão pegar. Manu! Vocês estão sentados. Vamos ter muito tempo para pensar. E aí? Vocês estão preparados para conhecer o meu amigo Leonel? Foi embora o leão, mano. Foi embora. Quero dar tchau pra ele. O leão foi.